Aê, vamos embora. Meu Deus, tá tentando te encontrar. Aê, vamos embora. Oi, filha. Ai. Nossa, super ótimo correr, gente, com tênis novo. Filha, muito. Melhor do que poder trocar da Quer que eu levo um? Certeza. Gente, me dá raiva sair com a minha mãe, porque não dá pra mim sair com ela. Porque eu peço, mãe, deixa eu levar alguma coisa. Ela, não sei o que, não sei o que. De vez de deixar ela levar pelo menos uma sacola, ela não deixa. Devia ser ao contrário, né? Eu levar tudo. Gente, eu não falei pra vocês, mas deu um pequeno problema no Minecraft A Fazenda. Aí eu não vou trazer mais pra vocês, porque deu um probleminha. Aí não vai dar pra mim trazer. Aconteceu um negócio no Minecraft, bugou todo, aí saiu o Minecraft A Fazenda e agora eu não sei se vai voltar. Se voltar, sorte de vocês. Espero que volte. Mas eu vou começar a fazer outro episódio de Minecraft. Vai ser bem legal, vocês vão ver. Ai, meu Deus. Dá um pra me levar. Tá vendo, gente? Tá vendo, né? Eles não falam nada. Ai, meu Deus. Gente, a intro que eu fiz eu não vou usar mais não, gente. Porque não sei nem pra que eu faço intro. Só uso em um vídeo e nos outros eu nem uso. Então eu não vou usar a intro não. Então, e bom, né? Porque senão vai ter mais problema pra editar. Vai ser pior ainda pra editar. Peraí, gente, deixa eu tampar aqui rapidinho. Chegamos. Ai, deixa eu descer aqui. Não ainda. Ai, vai sobrar mais lanche pra gente. Gente, olha que lindo o chaveirinho, né? Mostrei pra vocês, super lindo. Fofinho. Agora vamos comer o nosso lanche. Não. Nossa, meu, deixa eu pegar uma faca. Por que você pegou outra? Ai, gente, daqui a pouco eu volto, tá? Espera eu.